Você tá bem? Aham. Achei que eu tava fodida lá atrás. Aliás, valeu por me salvar. Imagina. Então, esses são os lobos. Armados até os dentes. É, são mesmo. Você achava que ia ter tantos deles assim? O Tommy disse que seria possível. Isso muda alguma coisa pra você? Não. Não acredito que atacaram do nada assim. Esse pessoal não é feito a gente. E se a gente fosse refugiadas? E se, sei lá, a gente tivesse dados importantes? Parece que eles não ligam pra isso. Pegou ele? Aham. Uh-huh. Idem. Uma coisa estranha. Por que não?
não mataram você e o Tommy quando puderam? Sei lá. Parece descuidado. Talvez sejam burros. Talvez. Quê? Talvez vocês não eram quem eles estavam procurando. Então, deixaram ir. Eles espancaram a gente bonito. Aquele Jordan me deu um chute na cara. É, mas por que não terminaram de... Não importa. Fizeram merda. Verdade. Qual o nome da garota, Maria? Aquele na estação de TV? Lia. Era ela... Era aquela da trança? Não. A única coisa que eu lembro dessa é o som dela chorando na cara do filho da puta sádico que eu retalhei. Como você quer fazer com ela? Descobrir o que ela sabe. Descobrir cadê os outros e avançar daí. Você vai perguntar o motivo deles? Aham. Isso aí faz lembrar de algo que o Joel contou do passado dele? Nada de novo. Qual é a probabilidade dele ter feito coisa que você não sabe? Alta. Ele não era do tipo que conta muito. O que será que o Tommy acha disso tudo? Ele deve saber mais de todo mundo que se encrencou com o Joel.
você tá fazendo com isso? Oh, tá presa. Aí, que tal tirar ela do meio fio? Consegui. E agora, fazer o que com ela? Espera que eu já volto. Eu fico de olho. Que merda é essa? É tipo uma bomba? Trabalho de primeira. Valeu a pena? É. Uma leva da boa. Saca só isso. Seattle trocou um líder de merda por outro. Quantos anos você acha que tem isso? Pelo menos alguns. Devem ter botado isso logo depois do rolo com o exército. Deve ter sido assustador para todo esse pessoal. Primeiro o surto, aí a pedra, aí os lobos. Quantos será que ficaram e entraram nessa merda de WLF? Boa pergunta.
Meio que ainda dá pra ver os prédios. Keiko. Ah, deixa eu ver. Pelo menos ele cozinhava algo além de jiu-jitsu a cada 3 dias. Eu tô cheio disso. Sabe quantas vezes eu já passei mal pela comida? Por que acha que eu comecei a pescar? Tô ficando com fome. Ah, é? Então para de falar. A gente veio daquela direção. Quem tá aí, caralho? Vai dar uma olhada. Sobrou algum? Acho que não. Ótimo. Merda. Você reconhece algum deles? Não. Nossa, a quarentena é enorme, né? Ela é grandona, sim. Acha que os lobos estão todos espalhados por ela? Tomara que não. Alguma coisa aqui? Tralha de Halloween. Essas coisas aqui são engraçadas. Não curto muito.
daquele lugar vai te fazer perder peso na hora. Acho que seria uma boa oportunidade. Bater na mão. Mas as coisas que ele pede pra fazer com eles... Quando eles choram, é pesado. Eu vou ficar bem. Tá legal. Bom, deixa que eu vou te explicar. Te agradeço. Mas também ouve o meu conselho. Manda. Só pega a informação e não envolve. Não se deixa levar. Depende do cicatriz. Tá legal? Tá vendo mais alguém? Não. Cacete. Mandou bem lá atrás. Quantos caras eles mandaram pra te achar? Demais.
gente pode descer aí. É. Eles estão por todo lado. Ainda não entendi por que caralho a gente vai recuar. Não é recuar. A gente está sendo convocado. Demorou meses para limpar essa área. Os figurões sabem o que estão fazendo. Eu acho. Cala a boca. Melhor, vai lá. Vai ficar nas armadilhas, porra. Eu vou no fim da rotação. Você quer mexer nos explosivos no escuro? Você quer fazer de um jeito? Então vai lá e faz. Deus do céu. Que se foda. Brincadeira!
Jorge! Vamos ver qual é. Tô de olho aqui. Olha aqui! Encara! Beleza! Puta merda! Tudo quieto. Você tá bem? Tô. E agora? A gente tem que passar desse posto de controle. Os prédios estão do outro lado. Dá uma olhada. Tem que ter um caminho. Vamos subir para o primeiro andar.
Ei! Ei, acho que é por aqui. Aí, Dina. Me dá a mão. Aí, aquele prédio redondo. Parece a estação de TV do seu mapa. Parece. Bora. Não sei como ia ter conseguido isso tudo sem você. Ai, merda! Que porra foi essa? Foi pra uma armadilha. Uma o quê? Armadilhas explosivas. Toma cuidado onde pisa. Aqui. Acho que a gente tem que descer. Eu não quero pensar nisso agora. A gente podia botar umas armadilhas dessas perto de Jackson. Pode ser uma boa para enfrentar as orcas. É, seria uma boa solução. Mas aí a gente ia explodir alguns retardatários. A gente bota placas alertando. E se não souberem ler? A gente desenha. Tipo, um pé tropeçando num fio e aí um fogo grandão. Aposto que eu construo. Aí, olha. Quem você acha que é? Alguém querendo que a gente sinta o amor dela. Acha que ela tem a ver com os lobos? Eu não sei. É bizarro pra caralho. Puta merda.
foram todos alvejados. Aí, olha. É do Tommy. Os infectados sacanearam esse aqui. Você tá bem? Tô, desculpa. É só o cheiro. Tá bom. Ele deve ter fugido a pé. Você tá bem pra continuar? Tô bem sim. Sério. Como essa cidade ficou tão destruída? Boston não era assim, era? Não rolou uma guerra civil total em Boston. Os vagalumes nunca resistiram a esse ponto. Não tô vendo muitos. Não. Mas melhor não contar com a sorte. Uou! Mais corpos. Corpos baleados. Tommy com certeza veio por aqui. Essa barricada tá foda. Tá, bom. Nessa direção, não. Para! Armadilha. Merda. Mandou bem. Estão em todo lugar. Deve ser pros infectados. Mesmo assim, um passo em falso. É, bora tomar cuidado. Vai servir. É, já vi o Joel fazer isso. Bora tentar por ali. Esse mato todo tá me deixando nervosa. É, tá ficando difícil de enxergar. Funcionou.
Mais disso. Esse mato todo tá me deixando nervosa. É, tá ficando difícil de enxergar. Ali é a estação de TV.
Merda! Fica aí embaixo, tem armadilhas na escada. Dá pra detonar? Não aqui.